Somente amigos próximos e familiares participaram de uma festinha na casa da atriz global neste domingo. Entre eles, Sasha Meneghel, que registrou o momento dos parabéns da amiga. Bruna Marquezine completou 24 anos ontem e recebeu centenas de mensagens e homenagens no Instagram. Antes, no sábado, após o show de Sandy Júnior, a atriz ganhou uma festinha surpresa no camarim dos irmãos, logo após o show da dupla no Rio de Janeiro. Na ocasião, ela foi surpreendida com um bolo levado por Júnior.